controle. Então, esse período é um período de reconhecimento tanto da oposição séria quanto da base de apoio ao governo. Quem tem dúvida disso é só ler o artigo do senador Aécio Neves, que está hoje na Folha de São Paulo. O artigo do senador Aécio Neves reforça essa posição no sentido de dizer que o Brasil vive, sim, uma situação de instabilidade construída por um esforço que não é de um único governo. É um esforço que vem desde o governo Fernando Henrique, que se fez um esforço no sentido de conter a inflação, e esse esforço se manteve aprofundado com o presidente Lula, e hoje ele se mantém na mesma tonalidade com a nossa presidenta Dilma e toda a nossa equipe econômica. Negar isso, negar que o Brasil vive uma instabilidade, é querer espalhar a política do pânico, e isso não é justo que aconteça nesse momento. Por quê? Os economistas mais renomados que estão estudando essa situação e estão acompanhando essa situação, eles próprios admitem, se existe sim uma política de espalhar o pânico, pode ser que em algum momento isso influa em termos pontuais, mas o fato é que nós estamos com o Brasil sob controle e a nossa política econômica está sendo muito bem conduzida e, por isso, a gente quer manifestar aqui o nosso apoio incondicional e a nossa solidariedade à equipe econômica que tem sido vítima permanente de questionamentos injustos por alguns que estão querendo passar a política do pânico e querendo passar uma ideia de que o Brasil está fora de controle, o que não é correto, o que não é correto e nem justo. No início desse mês, nós tivemos novas notícias auspiciosas. A balança comercial brasileira fechou o mês de abril com um saldo recorde de 1.863 bilhões de dólares. O acumulado deste ano de 2011, do nosso saldo na balança comercial, já atingiu 5.032 bilhões de dólares. E isso não se consegue com um país que está fora do controle. Isso só se consegue, senador Paim, quando se tem mãos firmes, pulsos firmes na condução da nossa economia. Nunca se viu um comércio exterior tão intenso no Brasil. Em abril, as nossas exportações totalizaram 20 bilhões 173 milhões de dólares e as importações somaram 18 bilhões 310 milhões de dólares. Como resultado da soma das exportações e importações, a chamada corrente de comércio, em abril, chegou a 38 bilhões 438 milhões de dólares, com uma média diária aproximada de 2 bilhões de dólares. O Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio apresenta um superávit em abril de 32,6% maior que o registrado no mês de março deste ano, que já está acumulado em mais de 52%, acima do registrado em 2010. Estimulado por esses dados, o governo revisou a meta das exportações brasileiras para este ano de 2011, passando de 228 bilhões para 245 bilhões, a nossa meta de exportação para esse ano de 2011. Caso se efetive esse resultado, será 21% superior ao registrado em 2010. Então, senhor presidente, senhores senadores, quando a gente tem números como esses apontando que o Brasil está no caminho certo, que a gente continua crescendo, que os investimentos continuam sendo feitos, que a atenção à educação, à saúde e as grandes obras do parque continuam no mesmo
tom do que foi deixado pelo presidente Lula, com essa continuidade da presidenta Dilma, a gente pode ficar com absoluta tranquilidade de que o Brasil está no caminho certo.